Senhoras e senhores, bem-vindos a mais um gameplay. Fantástico, estamos aqui mais uma vez na PS4 e como vocês podem ver, vamos experimentar aqui mais um joguinho, o Vikings Wolves ou Midgard. Então bora lá, para vocês perguntam, Simão, que jogo é esse? Vocês já vão ver, vamos buscar as pipocas, o Coca-Cola, a cerveja e venham comigo. Por isso, para quem gosta de Diabo, tem aqui uma boa opção, vocês vão ver que vão gostar, por isso é que eu achei interessante, surpreendeu-me e então decidi partilhar com vocês, quis mostrar. Se vocês são fãs de Diabo, aí de certeza que vão gostar deste joguinho, então fiquem aí para ver. E bora lá! Então, como vocês podem ver, estamos aqui no menu de customização, de criação da nossa personagem, nosso guerreiro, nosso matulão, não é, jovens? Então, bora lá! Vocês podem ver, temos aqui o Appearance, então temos aqui o Warrior, não é? E todo matulão, e agora temos aqui a Shield Maiden, o papai, olha para ali, que categoria! Ai, nena! Então, bora lá! Não temos mais opções, então siga, temos aqui o cabelinho do menino, ou neste caso, do menino, não é, jovens? É para ali, que penteados malucos, olha, careguinha, não é? E depois temos aqui, ó, com estas troças malucas, não é? Vamos assim, vamos normal, não é, jovens? Então bora lá. Temos aqui a barbicha, não é? Aqui, ó, a barbicha, olha. Ui, que maluco. Não, não, com esta barba tu vais longe. Vais meter medo aos inimigos, não vamos com isso? E eles partem o cocorri, não é, jovens? Então olha para isto. Ah, bora lá. Pensas que metes medo com alguém, não? Vamos sem barbicha, não é, jovens? Então bora lá. Siga, loiraço, não é? Não, preto e vermelho, acho que vamos do vermelho, não é, jovens? Que é para assustar. Ah, então bora lá, ainda podemos pôr aqui umas tatuagens à maneira, ao maluco, não é, jovens? Olha para isto, opa, pai. Não, assim eles fogem todos, assim, se vir isto à noite. Ai não, olha para isto, que maluco. Ah, não, mas não vamos assim, pô, não, jovens? Vamos assim, mais simplesão, não é? Aí, pá, vamos assim, não é? Todo maneirão aí, todo poda, não é? Então temos aqui, como vocês podem ver aqui lá, a bandeirinha, podemos escolher o símbolo do nosso clã, não é? Da nossa gang, que é para começar a reinar e a mandar nisso tudo, não é? Temos ali aquelas bolitas malucas e tal, as meus forquilhas e o caralho, bora lá. Siga, vamos ver. Vamos com esses triângulos malucos, não é, jovens? Então, bora lá. Como vocês podem ver, depois temos que escolher um deus, não é? Temos que venerar um deus que depois muda as características da nossa personagem, não é? Então, bora lá, temos aqui o Tyr, que é de Tyr Spacy and Active Gifts. Como vocês podem ver, temos o escudo e a espadinha, não é? Depois temos o Loki, deus Loki. Temos ali aqueles dois machados, não é, jovens? Depois temos aqui o Thor, mais conhecido, não é? Com aquela marreta do caraco, ui! E temos o Skati de arco e flecha e temos o Odin ali com aquela bastão do Donatello das Tartarugas Ninja, não é, jovens? Então vamos de tiro, não é? Que é a espadita e o escudo normal, que é um guerreiro à maneira, não é? Então siga, filho. Temos New Game, Change Character e Options. Então bora lá para New Game. Warrior, Peasant, Jarl e Enarger. Então vamos de Warrior, não é? Que é para normal. Então siga, filho. Olha aí, vamos acompanhar a história, a storycha e as cutscenes. Então fiquem aí, como eu disse, isto chamou-me a atenção, que eu pensei que até ia ser fraquinho, mas comecei a experimentar só e gostei do que estive a experimentar e do que estava a ver. Por acaso achei piada, achei engraçadinho e achei uma boa opção até, por acaso, como eu disse, fiquei surpreendido e então decidi partilhar com vocês e trazerem, porque se vocês são fãs de Diabo, com certeza vão gostar deste joguinho, vocês vão ver, vocês vão acompanhar o gameplay e depois vocês vão me dizer o que é que acharam, se vão gostar do que vão ver ou não. Vocês podem me dizer se gostaram ou não, que é isso que eu quero saber, que é por isso também que estou para partilhar com vocês, que é para saber a vossa opinião, não é? Que é para vocês dizerem-me o que é que acharam do jogo. Então bora lá conhecer aqui o joguinho, como vocês sabem, do Diablo 3, que foi, muita gente tinha um hype do caralho, porque era o Diablo, não é? Foda para caralho. Mas depois, pronto, algumas pessoas criticaram, depois que os DLCs para levantar, mas pronto, estamos aqui. Mais uma opção engraçadita, como vocês vão ver, temos aqui o loading, não é? Ali com um cenário foda, lá ao fundo, não é? Então bora lá acompanhar. Olha aí. The village had the misfortune of being in Grimmy's way. Olha para aquele maluco ali, aquilo é um orc que matou-lhe no caralho, não é? Então press any button, siga. The giants, eu lhe venho. Opa, olha aí, olha o nosso guerreiro foda, olha aí. O Simon Warrior foda. Como vocês podem ver para já, olha aí, digam lá que graficamente até foi o que me chamou a atenção, porque pronto, para um jogo até não estava nada à espera, pensei que ia ser mais fraquinho, mas graficamente está fora de série, não está, jovens? Foi logo o que me chamou a atenção para o estilo, não é? Com esta vista isométrica de cima, meio de lado, não é? De esquina, vocês podem ver, olha, ele deixa aquelas marcas na neve, os detalhes está muito fixe, por acaso, chamou-me a atenção e vocês vão ver que tem pormenores bastante engraçados e graficamente até está bastante porrinho, olha para isso, olha que malucos, olha, o que é que se passou aqui? Será que já foi aqueles gigantes? Eu não quero encontrar nada disso, não quero encontrar. Olha aí, aqui as nevinhas, vocês podem ver, ó, bastante, lá está, graficamente parece bastante porrinho. Olha, o que é isto? Olha os grandes, olha, pumba, já estamos a matar, oh, pumba, já estou a dar porrada neles todos, ai não. Olha aí, pumba, toca apanhar os coraçõezinhos, olha para isto, papai. Olha para o tamanho do menino, olha, do menino não, olha para isto, do Godocha.
Nossa senhora, espero que não haja nenhum vivo, pô, não? Olha, veja lá, se ele já tem este tamanho e foi morto assim, o que é que o terá matado, não é, Jovens? Eu até já estou a ficar com ele, tom. Olha, pumba, a bola acaba aqui dos pinheiros todos, pô, não? Vocês já sabem que isto é tipo Lego. Estes jogos, tipo Diablo, a gente é para partir tudo, porque é para depois para apanhar os goodies, não é? E como vocês podem ver, também temos ali o mapa no canto inferior direito, que vocês podem ver, que é normal, como antigamente, não é? Onde a gente vai... Está tudo escuro, não é? Mas conforme a gente vai descobrindo o mapa, vai abrindo, não é? E vocês vão ficar com mais noção do mapa, vai abrindo as áreas, não é? Bora lá, toca a partir tudo, que é para apanhar estes tesouritos, não é? Faz sempre jeito para depois a gente, mais para a frente, comprar as armas e assim, não é? Escudos e aquelas coisas malucas que vocês sabem, não é? Porque todos fazem aí do diabo, olha para este maluco, este ficou, morreu a descansar, não é? Estavas na cesta, não estavas? Pois estávamos, foste apanhado de surpresa, olha ali o meu maluco. Bora, está frio, não está, João? Upa, pimba, já estamos a meter porrada neles, ó. Upa, pá, olha aí. Pumba, parece os Gremlins, não é? Do filme, tinham aí. Parece, não parece? Lembra muito os Gremlins. Como vocês podem ver, temos ali a barra dos poderes lá em baixo, dos atalhos, não é? Temos ali o L2, faz um especial, não é? Nós já vamos experimentar isso, nós já vamos experimentar isso. Olha o Roll, os Roll, sim senhor, olha lá, Dark Souls, não é, João? Você agora virou moda, não é? O Dark Souls temos que fazer aqui a cambalhota, que eu já tinha feito, não é? Podes vir, olha o mais maluco, será que ele está a dormir ou está vivo? Olha o que vem eles, não, para pumba, já, pá, pá! Cai, que fardo, que ele até foi para lá longe, não foi, João? Será que ele está, eu acho que ele vai se levantar, não vai, João? Eu não quero ir para ali, ele vai se levantar, não vai, João? Não, não, está tudo fixe? Então... Está só a dormir? Não. Não. Já andaram aqui as formigas a papar o menino. Eu não sei. Não sei não. Ui, Jesus. O que é isso? Era churrasco? Mas não me convidaste? Não. Não chamaste por mim. Foi não. Que ele foi para comer. Agora já está tudo aqui, não é? Acabou a festa. Agora que eu venho aqui, não é? Olha para isto. Ui, que matança. Ai, Jesus. Eu até já estou com medo. Vamos. Mas vamos indo. Digam aí o que é que vocês estão a achar do jogo. Está bastante pobreirinho. Eu sei, mano, está no início. Pois está. Mas está muito fixe. Olha aqui. Graficamente, vocês podem ver. E como eu já disse... E vocês vão ver, acompanhar, têm as pipocas, a cerveja, a Coca-Cola, venham aí, então, olha para isso. Graficamente está muito fixe. Vocês vão ver, depois vocês vão me dar razão, ou não. Ficam aí, depois digam aí, até ao fim. Este vai ser um bocadinho longo, tenho paciência, mas bora lá, olha para isso, eu sou gigante. Fun the shifting. Só temos que encontrar aqui o chefão da aldeia, não é? Aqui o chefão. Olha ali tantos malucos, eles querem me cercar, hein? Vai, eles querem me cercar, ó, pumba, aquela cambalhota marota, não é? Pumba, já estamos a partir desta merda toda. Ó, oh, toca a partir destes barris, vocês já sabem, não é? Olha, nós já estamos a destruir as casas, não estamos? Eles vão levar uma coça, que é bombeiro dos donos, vão nos partir esta merda toda, vamos olhar eles. Olha, que maluco! Foi olha o gigante, afinal! Foi. Ah, eu vou experimentar o especial do L2, que já não me tinha lembrado. Vai, já vais levar com ele, maluco. Olha, eu queria me calcar, não, olha. Upa, larga a labareda. Faz. Isso, ah, que nós somos aqui o... Oh, já está, pumba, nós somos foda, ai não, também com este nome, Simão Warrior Foda, olha aí, já ganhámos um amuleto, cara, olha para isso, chupa maluco, estava-se gordo, olha que puta de pança que ele tem, tem comido bem, filha da mãe, será que é ele que tem comido estes malucos todos? Pumas, vocês viram o tamanho da barriga do menino, passar fome não passa, não, vamos partir aqui, ó, oh, pumba, é sempre para achar ourinho, não, é sempre para dar ourinho, né, bora lá, aqui a descobrir, bora aqui uma pinha, o que é que anda para aqui? Olha ali, olha a paisagem lá ao fundo. Brutal, não está, gente? Pois está. Eu disse que vocês iam gostar, hein? Se vocês forem fãs de diabo, com certeza vão gostar deste joguinho. Experimentem o demo também, vocês vão ver depois de ver o vídeo, não é? Fiquem aí até ao fim. Depois experimentem por vocês mesmos, que é para vocês também terem a vossa própria opinião. Olha aqui. O que é isto? É um viking. O que é que se passa? Era tua avó, filho? Oh, matou o chefe na aldeia. Foi? Quase que me escapava. Foi por pouco, não foi, Zé? E agora? Vou ter que me ligar, não? Ui, há survivors. Pronto, já sei. O Simão vai ter que ir buscar, não é? Pois, o Simão tem que ir buscar, não é? Vai ter que salvar os meninos, não é? Bora lá, então. Pronto, deixe-me um item de hilo. Pronto, eu tenho que curar, não é? Senão não avanço, pois. Olha aí, pumba, já curei o menino. Então bora lá, é o sobrevivente esquece. Vamos lá buscar então. Vamos. O papai trata disso. O papai trata disso. Aqui tem sangue do lado, não tem? Pelo sangue é sempre uma fartura. Como vocês podem ver, já temos aqui o nosso gangue. Isto aqui é nosso. Aqui é nosso. Ou como vocês podem ver, sempre ali o vento e a neve passar. Olha para os grãos, olha isso aqui. O que é que vocês, o que é isso? Essa casa é vossa? Vocês estariam a bater aí à porta? É? Essa casa é vossa?
Os vozinhos já viram. Tem sempre estes malucos gigantes aqui. Eu não sei não. Quero saber o que é que matou estes gigantes. Olha, o que é isto? Healing altar. Olha, para eu me curar. Olha, meninos, olha o gong também. Olha, querem me apanhar. Pumba. Estou cá a aceitar isto tudo. Assim, ah, pumba, dá cá os gremlins todos. Chupa, filhão. Anda, não fujas, é. Anda cá. Pumba. Upa. Pá. Somos foda. Vamos lá ver o que é que se passa aqui. Então. Ah, é? Tá bem, pronto. Eu vou dar cabo dos doces. Espera aí que eu já venho, então. Vamos ver se encontro aqui algum sobrevivente, então. Ih, caralho. Olha, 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 toma um. Vamos lá. Não, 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 não. Isso. Não, foi, foi, foi. Opa, especial dele. Eu já não tenho. Ah, bora, bora. Isso, dá, dá no grau. Ui, puma, nós estamos a partir de tudo, não estamos, João? Ah, nós estamos a dar cabo dos monstros todos. Será que era este? Eu acho que não era este. Que andava aqui a meter medo ao pessoal. Não era, não. Não era, não. Vamos para aqui. O que tem? Bora. Siga. Oh, oh, eu estou uma dívida ali a dar porrada no maluco. Oh, vamos ter que ir só lá. Anda, filhão, vamos lá. Calma, calma. Tem aqui umas moedinhas. Ah, nós já sabem, temos que partir tudo, não é? Bora, não deixes as moedinhas para trás. Bora, bora. Siga, filhão. Bora, vamos ajudar o maluco, então. Deixa aí. Nós entramos assim logo a matar? É isso? Ah, nós fizemos aqui uma limpeza de coragem. Então, tá? Tá, filho. Como é que era? Se não era o pai aqui a chegar aqui? Se não era o Simãozinho aqui a te vir salvar? Como é que era? Não safava-se, pois não? E agora? Agora ele vais andar comigo, mais? Pois vais. Oh, pois anda. Ah, pois é. Porque a gente ajuda... Vocês já sabem, tipo, o diabo... Ui, está quieto, que isso é meu. Fui eu que descobri. Ah, não venhas a roubar. Com só o peito. Então bora lá, anda mais eu, mas é. Vocês podem ver, pois fazemos tipo uma parry, não é? Quem está habituado ao jogo, não é? Temos ali o Wildy Brown, que a gente salvou aqui o menino. E ele agora vai andar aqui à porrada connosco, não é? Vai nos ajudar. Vamos ver. Ou vai fugir, não é? Agora falta saber. Olha, pumba aqui. Não tinha nada, fumo antes também. Isso, dá porrada no Grêmio, né? Então. Tem que ser eu fazer tudo, pá. Olha ali, pumba, pumba, pumba. É, nós é sempre a cortar, né? Ah, pois é. Olha aqui os cenários. Está foda, não está, João? Pois está. Ali o marzinho espetáculo. Bora lá. Digam aí, estou aqui, estou a achar do jogo. Está para o iraço, não está, João? Ah, pois está. 4 golos. Faz, faz, faz. Os gajos já estão. Acerta neles, cara. Fumos. Sempre com aquela cambalhota marota, não é, João? Sempre com aquela cambalhota marotita. E bora lá, já desse cabo dele. A moça, não, ataca, tá. Também não faz nada, Zé. Pô, não sei o que eu fazer tudo. Bora. Nada, Zé, vambora. Ao menos corre, ao menos, acompanhe-me. Cara, nem para caminhar serve-se. Ui, ai, ai, ali uma menina, calma, está quieto. Sou eu que vou salvar, fica, fica. Ah, pois é, uma menina, tu já vais, não é, Zé? A mim, tu não corres com essa vontade toda, filha da mãe. Bora lá, é minha, está quieto. O papai. Sim senhora, temos que entregar os sobreviventes, não é? Temos aqui a Helga, o papai, olha aqui. Sou foda, não foi? Salvei-te. É? Já sabes, logo. Agora ficas-me a beber uma, não ficas? Já sabes como é que é. Logo a gente trata disso, não é? Então bora lá. Agora temos que andar. Que cana é? Que cana aí, borraca, não é? Ei, cana aí, borraca, não é? Olha, calma, tem aqui. Ai não, eu sei que era um bidão. Tu diga-me aí, está porreirinho, não está? Está senhora, pois é, diga ao Simão. Ah, um juízo até bastante porreirinho, sim senhor, tá fantástico, olha aí. O que é que tem aqui? Olha uma casa, é para eu, anda cá, ô oh, Helga, anda aqui a mais eu, vamos ali acabar, cara, não deixa-me ir, ainda não podemos ir para além. Olha, estamos aqui os dois sozinhos, anda aqui, vamos ver aqui o mar os dois, anda, senta aqui, ó. Senta aqui, ó, filho do pai, senta. Então bora lá, que é do gajo maluco, o gajo fugiu, não fugiu? Olha o mauzão, era este que andava a meter medo, olha, vamos fugir, hein? Não, apareceu aqui o maluco ao menos. Bora lá, vamos dar cabo dele. Isso, faz, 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 Zé, faz, faz, aquilo é tão grande, tem uns cornos, separados, porra. Bora, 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 não, opa, pega a labareda. Opa, olha, não queria me pôr, não, quem me botou, não me interessa agora. Dá uma porrada nele, ah, com a melhota marota, super Zé, faz, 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 isso, estamos a jogar bem, estamos, aí é legal. Anda cá, faz, faz. Ah, estás aqui. Mete umas magias, não é? Tu não és bruxa. Costumas... Ui. Então. Pega. Labareda, Daniel. É isso, é meu. Fui eu que o matei. É meu. Pumba. Tudo meu. Tudo meu. Tudo meu. Olha como é que ele morreu. Oh, sai daí, Zé. Tenho paciência. É o demo. Às vezes acontece disto. Sai daí de cima do anjo. Olha para ele. Olha para o menino. Olha como é que ele morreu. Tadinho. Tinha uns cornos no cara. É para isto. Pumba. Nem sei como é que eu matei. Bora lá. Bora. Bora entregar os meninos. Vamos curar aqui. Pumba, restore, full elf, ai não, tem que ser, hein? Pois não, chama tolo. Anda, Simãozinho, vamos entregá-los aqui. Bora, tudo lá para dentro. Siga mais eu, ai. Isto é meu, é a minha casa.
Se não era, passa a ser. Porque agora é minha. Sou eu que mando aqui. Olha aí, pumba, já estamos a faturar. Diga-me aí o que é que estão a achar do jogo. Está bastante fixe, não está? Simãozinho, está um jogo do caralho, para quem gosta de diabo. Olha aí, vamos acompanhar mais um bocadinho. Tenho paciência. Olha aí esse torinho. Pois é. Pois é, sou eu, o chefe sou eu agora. Vocês podem ver, vamos reconstruir a aldeia. É a nossa aldeia, como o Gong, que eu fiz aquele. Vocês viram? Como o símbolo. E ó, aquela cadeira é minha. É minha, olha ali. Ah, pois é, quem manda aqui nisto tudo? Sou eu? Ah, bora lá, já chega a história. Siga. Sou eu que mando isto tudo. Olha aqui, olha ele. Sim, senhora. Não tens? Está bem. É? Pronto, está a ver. Então isto é a nossa aldeiazinha, como vocês podem ver, ó, está aqui o símbolo do Mogong. É a nossa aldeia. Como vocês podem ver, ó, já temos aqui o maluco que salvámos, o Willy de Brown. Depois temos aqui também, anda para aqui a feiticeira, não é? A nossa menina. Vamos matar soldados. Olha aqui uma baliza para jogar bola, para marcar golo. Oh! Ah, vamos ter com a nossa ela. Olha aqui. Olha lá aqui. O papá. Papá chegou. Temos aqui esta cena, que acho que é do Fast Travel, não é? Deve ser. Que é Elga. Então, como vocês podem ver, esta aqui é a nossa aldeiazinha. E de agora vocês, se não estão a conhecer, deviam estar a conhecer. Porque isto aqui foi onde fizemos o gameplay anterior, não é? Aquela parte só que estava de noite e agora estamos a ver o cenário de dia. Como vocês podem ver, então isto era a nossa aldeia que foi toda destruída. Vocês podem ver os cenários estão brutais. Digam lá, os gráficos está bastante fixe para um jogo destes. E então, como eu estava a explicar... Estás a rezar, filho? O que é que se passa? Vamos ali, o que é que tem aqui, maluco? É o altar. É um altar? O que é isso? Sacrifice blood at all stars to level up. Sim senhora, é o sacrifício que eu estou no sono. Se é para isso, bota para lá então. O que é que vamos sacrificar? Temos um pontinho só. Maximum health, damage, attack speed, elemental resistance e o armor. E agora? O damage? Vamos meter damage, não é? Que é para a gente meter porrada neles. Opa, então filhão. Pumba, é isso. Level up. Olha aí. Ah, pois é. Trala, tu forte, já vai, que mal não sou eu, deixa-me explicar às pessoas que eu estou a explicar. Então, a gente conforme vai evoluindo o jogo, aí, aqui a aldeia, uma ilha, a aldeia está a ser restaurada, então começa a vir mais malucos, como vocês vão ver. Então, ó, tenho aqui mais gente, olha aqui, mais, este é o tal maluco, não é, o ferreiro, bateu o gajo das armas, vocês já sabem como podemos fazer aqueles upgrades malucos, não é, Jobs? Aqueles upgrades malucos, então bora lá, vocês podem ver, está a ficar grande aqui, ó. Só que na altura não dava para apreciar bem, porque estava... de noite, agora está de dia, como vocês podem ver, aqui ó, o ribeiro aqui, está bastante fixe. Eu achei interessante o jogo, como vocês podem ver, principalmente para quem gosta de diabo, não é? Vocês digam que sim, tem um sim, que é para eu ficar contente, caralho. Olha aqui, o que foi, maluco? O que foi, maluco? Olha para mim, ó, vocês, vamos mostrar a minha casinha. Eu disse que a casa era minha, olha aqui, olha para isto. Ah, olha aqui a minha casa. Ah, pois é, ah, vivo bem, olha para aí, olha aqui o porco no espeto. Ah, pois é. Vocês veem que eu estou a ficar mais gordinho. Oh, já tenho uma armadura e pois é fixe que a gente, conforme vai apanhando os itens, não é? Aquilo normalmente equipa automaticamente. Então, pronto. Vocês já estão dentro do género, não é? Olha aí. Bora lá, então vamos para a ação, não é? Que temos que, como vocês viram o gajo a falar, nós temos que abrir caminho fora da aldeia, que é para os nossos caçadores ir buscar elementos e itens e assim, não é, João? Estou a mostrar aqui. Elf, titão maluco, veja mais eu. Bem-se? Não vais? Pois não, pois não, vais ter medo, eu sei. Eu tenho que ir sozinho, não é? Eu tenho que ir sozinho, não é? Bora lá, então. O que é que tiver aqui? Pois não, pois não, olha aí. Eu estou pronto para a guerra. Estou pronto para a guerra. E tu, velhote? Vem-se comigo? Hã? Anda, não vais, não vais. Pronto, então bora lá. Wooden Gate. Siga, filhão. Então bora lá, como vocês podem ver. Isto aqui é o dano. Temos então aqui o Dealing with Jokul. Ou seja, vamos ter que lidar com o Jokul, não é? Vamos ver quem é que eu acho. Deve ser... pior que o terrível, não é? Vamos ver, estou com medo. Trago outro rei. Vocês podem ver o loading aqui. Não sei, olha para o tamanho daquela cabeça, daquele capacete. Ui, será que o Jokul... olha para o velhote que está ali. Olha para a cabeça. O velhote, assim. Cabeça, assim. O papai, já estou com medo. Estou com medo. Estou com medo. Vai lá, então dá porrada nele, no Jokul. Sim, senhora. Healing with Jokul, the old chieftain thought. It best to leave a frost spirit for the summer. Opa! Opa! Não achas que já está frio que chegue? Então, bora lá. Vocês podem ver, olha aqui uma maluquinha. Olha eu. Olha eu a marcar. Será que dá para fazer um anjinho na neve? Não dá para não. Não, olha aí.
Que a fogueirinha que é para eu me aquecer. Que é para eu me aquecer. Que é isto? Que eu, ó, já estamos a mandar aqui. Olha aqui, olha aqui o malvão. Ah, será? Então bora lá. Que é isto aqui? Pumba. Ah. Do you wish to leave the current map? Vocês podem ver, isto é tipo o fast travel, não é? Então bora lá. Stay and continue, não é? Travel back to Unfold Village. Não quero ir nada. Quero ir para aqui. Quero manter aqui. O que é que analisa? Está a dizer que a gente se expor-se ao meio ambiente, não é? Ao environment, estamos sujeitos ao frio, ao calor e ao veneno, não é? Tudo nos interfere, não é? Tudo nos danifica, não é? Como vocês podem ver agora daqui para a frente, está frio e o nosso personagem começa a ficar congelado. Então a gente tem que andar aqui. Upa, maluco, então. Oi, então, foi roubado. Então o gajo, como é que ele me acertou? Eu estava tão longe, é? Vocês viram que ele me descontou o tempo, tá? Como vocês podem ver ali no mapa, no canto inferior direito, vocês podem ver que aqui neste círculo laranjas tem aqui a fogueirinha, que a gente vai ter várias espalhadas para o mapa, que é para a gente não morrer ao frio, não é? Então a gente vai andando, vai ficando com frio, vai enchendo numa barra e não podemos deixar encher, não é? Senão ela começamos a descontar a vida, não é? O else. E então depois temos que encontrar uma fogueirinha depressa, que é para voltar a aquecer, que é para não perdermos vida, não é? Então, bora lá. Vocês podem ver, temos aqui a nossa ASAR, não é? A tree dos apregueis e sempre aí fora, não é? Temos aqui os gifts e o cá. Olha aí, temos. Oh, you must build altar first, senhora. Que é para fazer os upgradezinhos, vocês já estão habituados, não é? Então, bora lá. Este aqui vou tentar. Opa, então, vamos andar ao muro, é isso, não é? Tu é que és maluco, não ponhas a arma, não, assim, não. Oh, mas vamos de machado agora? Acho que sim. Vamos de machadinho. Ah, pois não. E o escudo? Não, não quero este de madeira, quero o outro. Armor 17, pois é esse que eu quero, pois não. Ah, bora lá, já estamos a pôr, olha para isto. Ui, ui, estamos prontos para a guerra, não estamos, jovens? Ah, bora lá, toma, vamos conhecer aqui o cenário. Vou tentar despachar mais um bocadinho, que é para o vídeo não ficar longo e para vocês tirarem proveito mais do jogo. Olha aí o lobisomem, olha aí. Pega, Zé, com machado. Puma, já estás a levar na tromba. Ui, então, vinhas-me atacar assim, não. Bora. Continuando aqui, vamos ali para cima. Super, Zé. Bora. Aí, eu vou entrar. Está com só para andar, não está, Zé? Olha aqui, anda aqui mais um lobo. Onde é que tu andas? Ufa, olha ali, olha ali, bora, bora, calma, calma. Isso, bora. Opa, isso, nós estamos a dar cabo disso tudo, não estamos? Nós estamos, olha, pumba, é tudo meu, tudo meu. Ourinho, que é para. Vocês já sabem como é que é nestes jogos, que é para depois comprar e fazer os upgrades, não é? Temos aqui estes. Olha, olha, calma, calma. Eu queria me apanhar para as costas, não. Agora foge, não é, Zé? Agora foge, olha, vem ele, eu queria me apanhar. Pega, Zé, que é para aprender. Ah, bora. Siga. Peraí, pumba, sempre com aquela camisa. Olha, olha, quem é que é esse? Teu pai, Zé? Que é de maluco, olha, olha, pega, Zé, já foste. Ah, bora. Isso, mas é sempre para cortar tudo, não é? Olha aqui os gramas, bora lá. Como vocês podem ver, o meu boneco aqui está a ficar congelado. Esses gajos agora já têm as flechas. Olha, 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 que maluco, queres me ferrar, não, Zé? Bora, bora, bora. Olha, como vocês podem ver, os inimigos já começam a ficar diferentes e mais violentos, olha, valeu. Agora já anda maluco, olha que maluco, em cima do jogo ali. Ah, deixa-te estar lá em cima. Pumba, labareda neles, pega lá, vê se gostas. Deixa o labareda, deixa o labareda, não, deixa o jogo limpo, ah, isso. Olha aqui, oh, ah, pois é, que eles metem-se naquelas casinhas, como vocês podem ver, e depois sai um maluco do lado de dentro, não está lá um maluco escondido, olha, temos que ir para aqui, vocês podem ver aquela, olha o passarou. Deixa-me explicar às pessoas, é, vocês podem ver ali no canto superior esquerdo, debaixo daquelas dos itens, não é, vamos ter uma vaga que conforme a boa não para o frio, vai ficando congelado, vocês fiquem atentos, vocês vão ver, e então a gente tem que ir depois, não é? Para estas fogueirinhas que é para. Vocês sabem, não é? Para ficar mais cantinho, não é? Olha aqui, olha aí um gajo escondido. Ai não está. Já tinha. Agora é mãe, olha, olha, é mãe deles. Pega, Zé. Calma. Pega. Nós somos fodidos, não somos? Vamos com este machado grande, então olha para isto, que foi galhão. Ah, agora sim, hein? Ui, nós agora vamos tocar disso tudo, olha. Só que claro, vocês já sabem que fica mais lento. Olha agora o trio, olha. Pega, Zé. Papai! Nós estamos a partir disso tudo, não estamos? O que era aquilo ali embaixo? E qualquer coisa ali embaixo, olha, bibi! Olha, olha, calma, calma! Isso! Pumba! Aí eu sou fudido! Bora então! Olha aí! Papá, bloqueámos! Nós somos Jesus! O nome. Fazemos jus ao nome, fazemos? Ah, pois é! Olha aí! Como vocês podem ver lá no conto, a barra a encher. Vocês estão a ver? Estão a ver? Eu sei que sim! Olha aí o gajo, não, tá, olha que gajo maluco, e é teias e tudo, o que é isso, né? Olha o gajo de javali, ah, pois é, gostas de andar a cavalo, filho, gostas? Papai, olha aí, pumba. Olha aí, sai da neve, vai jogar,
Então, vocês podem ver, eles estão a aprender, estão a aprender táticas de guerra. Anda, vamos para a beira da fogueirinha, vamos, olha vocês, fiquem atentos aí, olha a barra de cera. Vocês viram, é? E temos ali um especial, agora é ali um R1, sim senhor. O que é isto? Aqui é um item especial. Então digam aí, o que estão a achar do jogo? Bastante porreirinho está, Jorge. Eu, na minha opinião, está, penso que sim. Vocês, olha, eles querem melhor. Pumba! Ah, eles querem me atacar, para as costas. Papai, cortamos o menino ao meio. Ah, olha eles, olha. Isso. Que é isso? Super guerreiro? Não. Pois é. Isso. Partiu. Pumba, já demos cabo da mãe, do pai e do tio. Pois é. Olha, não, afinal não. Agora é tia. Ficou chateado. Calma, anda a casa. Isso. Especial nele. Já está. Nós partimos isso tudo. Nós andamos aqui a dominar isto. Partir esse tokens, não é? Apanhar aqui os itens. Bora lá. Ou não, Zé, então. Olha o guerreiro passarou que pega, Zé. Ah, pois é. Olha o outro, olha o outro. Anda. Não. Olha eu ficar congelado. Olha eu ficar congelado. Vocês podem ver. Ah, está fixe. Não está, João? Tem detalhes interessantes. Olha cá. Pega, Zé. Ah, pois é. Aqui é aquecer o menino. Fora. Já acaba aqui desta alavanca. Bora. Nós já andamos por aqui. Aquela cambalhota marota. Para dar mais pressa. Vamos restaurar a Elsa que eu passei ali. E nem restaurei a Elsa. Foi não, João? Eu sou sim. Estou tão distraído. Olha aqui. Pumba. Olha aí. E não achámos que foi maluco, pois não, Jorge? O Joku, o louco, até tenho medo de o achar. Ó, está ali o louco, mas deixa-o estar lá. Deixa-o estar cegar. Vai aparecer outro gigante, não vai, Zé? Vai aparecer outro gigante. Eu até tenho medo do Joku. Vocês viram aquele tamanho? Calma, Zé, que estou a falar com ele. Ó, eu não disse, já está aqui um gigante aqui. Não sei não. Vocês vejam lá que é preciso para matar um bicho destes. Eu até tenho medo, vai ser. Tenho medo, tenho, João. Que é isso? Tem muito aberto aqui, caralho. Já andamos aqui, bora. Vamos avançar, let's move! Siga, filhão! Ah, sempre com essas cambalhotas malucas, olha aí. Não vai cair, pois não, Zé? Bora, olha aqui, checkpoint release, ó. Já é meu esse sítio, é uma gangue. Ah, nós dominamos isso tudo. Aqui, pumba. Olha que és maluco aqui, pumba. Double kill! Fudemos logo a passarada toda. Olha aí, manda aqui mais um. Boa. Opa, nós é sempre a apanhar madeira. Depois dá para vender, não é? A gente vende o pau. Opa, Zé. Olha aqui o altar. Não é coisa boa, pois não, jovens. Normalmente não é coisa boa. Quando aparece coisas para recuperar a vida e tudo, vai vir merda aí, não vai, Zé? Vai vir merda. O raio do pássaro está difícil para matar, não está? Pega. Olha eu ficar congelado. Olha agora, olha eu ficar congelado, jovens. Ah, vamos para a fogueirinha. Onde é que ela está? Ah, aqui. Isso. E o pássaro aqui é maluco. O pássaro vai ter comigo. Não, tu é que és maluco, não és? Anda cá, toma. Anda cá o pai. Cria-se. Ah, que finta que eu fiz ali a Ronaldo. Olha o outro. Opa, já foste. Ai, gostas de vir aqui. Ah, viste-me ter aqui com o Simãozinho? Ora, anda filho. Calma. Olha eu vou ficar congelado. Vamos ter que ir à procura de uma fogueira, não vamos? Vamos partir aqui. Ui, é o Jocolo aquele. Não. O que é aquilo? Mas és maluco, querias-me congelar, não, Zé? Olha, o que é isto? Isso, mata a passarada. Opa, cuidado. Olha o cenário lá atrás, está foda, não está, Jones? Eu sei que tem aqui passarada, mas concentre-se lá atrás, olha para isto. Caralho, está de pássaro, caralho. Deixa-me cegar. Isso, não. Se dá as galinhas, pega. Ora, e agora? Será que anda aqui aquele maluco? Vocês viram? O gajo que é aquele, o jogo culo, deve ser, depois. O gajo queria me congelar. Eu tenho aquelas. Onde? Já está. Tenho aquelas magias malucas. Aqui, fomos tão que passa. Olha aí, bem mais. Fomos. Pega, Zé. Ah, querias me apanhar. Não, vai-se ter ovo. Vai-se ter ovo. Pai, deixa olha aqui. Pumba, já foste. Ah, nós é sempre a barreira, não é, Jorge? Nós é sempre a barreira. Olha aí. Pumba, checkpoint release. Já é meu. Já quem manda aqui? Quem é? Sou eu, Simão. Bora que estamos a ficar com frio. Estamos, Jorge. Prestamos. Calma. Isso. Opa. Para a beira da fogueirinha. Ah, opa. Vamos vindo para aqui que é para eu estar cantinho. E depois trato de vocês. Pumba, sempre a apanhar aqueles itens especiais. Bora, estas casas malucas, deixa isto, estão lá os gajos lá escondidos, olha eles vêm. Opa, então. Vamos. Olha o meu coração a bater. Que é, filho? Olha eles. Não, pois. Fiz ali, olha, calma. Caiu-me sacarem. Olha eles. Vês andar a cavalo, filho? E agora? Já não tens o cavalinho, pois não? Já não é só mal, pois não? Olha, eles gostaram. Pega, vai tudo aí, tu. É javali, vai tudo, olha que aí. Pumba. Já está. Siga. Nossa, é sempre a partir de tudo, olha aí.
Vocês podem ver, está bastante fixe o jogo. Eu gostei e chamou-me bastante a atenção. Vocês podem ver, se gostarem do género, está bastante porreirinho. Grand Critical 15%. Vocês podem ver que a gente depois vai ganhando aqui uns upgrades. Opa, pai, cortámos o menino ao meio. Ha, olha aqui, já é meu esta merda. Já é meu. Está quieto, Zé? Isso, vamos aqui reparar ele. Pumba! Vamos ver o que tem para aqui. Olha, olha, não, não vamos aqui lá mais, não. Pumba, é sempre a partir tudo. É um jogo ali, ali, daquele lado. Vamos lá passar nada, cara. Tanto pássaro que tem aqui no jogo. Opa! Pássaro ali dos homens. Isso. Opa, não, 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 não foi, Zé. Olha aqui. É a titia, está aqui a titia dos lobos homens. Ah, bora, nós estamos a partir desta merda toda. Nós estamos a ser para varrer. Vamos lá o pássaro, Zé. Bora, bora. Ui, não vai cair a ponto, pois não, Zé? Ai, já pensei que era o gajo maluco outra vez, do joelho, até tenho medo. Olha, tanta gente. Pronto, já foram, olha, eu quero ir lá abaixo. Pega, Zé. É, já partimos de tudo. Eu sei que vamos de bom coisa, não vamos? Se fosse na nossa sala, a nossa mãe já nos estava a dar cabo do capacete, não já? Já tínhamos partido uma jarra, já estávamos a levar nas orelhas, já estava. Tem que ir para a fogueira, não tem, Jorge? Ui, tanta gente. Mete a labareda, isso. Anda, olha, olha, matei. Não, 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 vamos para a fogueirinha. Olha, olha como eu estou a ficar branquinho, já pensa em boneco de neve, olha, Jorge. Ah, vou para aqui para a neve. Isso. Estou a ficar cantinho, estou. Opa. Olha, tirar setas ao caralho, Zé. Apanhar aqui o ouvinho, isto é que é importante, não é? Bora, não já chega de madeira, já chega tanto pau. Então, já restauramos? Já, já não tem nada. O senhor toma aqui, está sempre aí metido, não, a restaurar a vida. Ah, pois não. Opa, estou a ver muito descampado aqui, não estou? Estamos a ver muito descampado aqui. Ah, vilão, vai, pega lá, Zé. Pega, vou-te meter a magia maluca. Calma, Zé, estou totalmente... Ui, estamos, não. Ai, gajo, ai, nem vou... Ah, como vocês podem ver que eu estava a tentar meter... Está quieto, Zé. A lavaria dele é imune. Ai, gajo. Já está? Era só isto, Jocule? Não era, não podia ser. Ou era? Era? Cara, nós somos fodidos. Nós demos cabo daqui do Jocule, já fizemos a limpeza. Opa. O que é isto? Eu não quero tirar lá baixo, não, Zé. Pumba, isso, dá cabo isso tudo. Que limpeza. Está bem, Zé, eu já sei, tem que me aquecer. Deixa-me ir aqui abaixo, que eu já vi que tem aqui uma fogueirinha. Anda, Zé, vamos, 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 vamos. O fogão está tudo louco também. Isso, vamos. Não, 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 vamos aquecer. Não, deixa ficar aí. Aí, filha da mãe. Vocês viram que estou a ser roubado. Checkpoint Rist, pumba. É esse para dar. Está quieto, Zé. Vamos. Não há aqui outra estatueta para destruir, vamos dar cabo disto, vocês já sabem como é sempre a partir tudo. Bora lá, nós fomos chamados para limpar isto tudo. Olha, mas maluco, olha, vamos comentar aquela merda do Alien R1 que ainda nos mantém. Vamos ficar, vamos ver o que é isto, olha aí. Ui, o que é isto? Então, fiquei preso. Não, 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 estamos a levar uma coça, Zé. Não, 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 não. Isso, isso, foge, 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 foge. Isso, bora. Foge. Olha para o tamanho da focinha que eu tenho, Zé. Upa, já foste, pega, Zé. Ah, pois é, fiquei super guerreiro, tudo isto. Até fiz toiras, amigo, olha isto, um baú especial. Ui, é tudo meu, vamos, vamos meter na bandoma. Ah, pois é. Pumba, siga, filhão. Para aqui já não é mais nada, vambora, vambora. Não, não, ourinho não, ourinho é meu, cara. Bora. Estamos uns guerreiros do caralho, não estamos, Jorge? Deixa-me arrefecer aqui o menino. Arrefecer não, aquecer. Ah. Então bora, oh, caralho, deixa-me sossegar. Bora, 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 isso. Estou a ficar cansadinho, não estou, Jorge? Vamos ver ali para o mal. Olha o gajo, olha o gajo, ah, agora que eu estou a ver. O gajo, o gajo prendemos, hein? Ai, o gajo com a teia, seu manhoso. Saí daquelas armadilhas artimanhas malucas. Bora, bora, bora. Eu quero ir ali para o mapa, vocês viram que tem ali qualquer coisa lá ao fundo. Eu não sei, será que eu jogo o boss? Vamos já ver isso. Tenho paciência, eu sei que está a ficar longo o vídeo, mas vocês podem ver, estou a gostar, hein? Vocês, eu sei que vocês também estão a gostar de ver aí. Checkpoint Rist, que é isso, maluco? Olha aqui, checkpoint, vamos, opa, faz trago. Sacrifice to gain a new level. Vamos lá, sacrifiquei essa merda toda, então. Maximum health. E agora, o que vamos fazer? Attack speed? Armor? Vamos ao armor, não é? Pumba, tomo. Ah, já fizemos mais um upgradezinho. Ah, pois é. Então, acabo de vê-los todos, isso.
Não, que estamos a ficar aqui uns guerreiros do caralho. Vamos partir mais esta merda. Olha aí. Anda o cocarico para aquela fogueira ali. Bora, bora, bora. Vai lá, não, deixa eu passar, deixa eu passar. Já vou, Zé. Isso. Deixa ficar, nem doeu, nem doeu. Vambora, vambora. Isso. Para a fogueirinha, para a fogueirinha. O gajo corre mais para ser do que eu, cara. Vai atirar setinhas aos teus amigos. Bora. Caralho, mais aqui. Deixa-me. Papai, é para prender-se. Isso. Vambora, vambora. Aqui mais um javali maluco. Cara, já estou farto de matar lobinhos, não estou? Foi. Isso. Vai, cuidado, cuidado, cuidado. Isso. Sempre a dar aquela reboladinha marota, não é, Jones? Tem que ser. Altar nele. Isso. Pega lá. Aqui mais um item especial, não é? Isso, toca apanhar. Mas é sempre apanhar. Vamos partir aqui essa estatueta. Deixa-me sossegado, Zé. Bora. Pumba. Mas é sempre assim, hein? Bora. Opa! Então, já limpámos as áreas todas, não já? Vamos lá para... Oh, acho que só faltava um bocadinho lá em baixo no mapa. Vamos ver então. Está-te maluco, Zé? Foda-se! Eu não preciso mal nenhum, Zé. Você que me está indo até cá. Deixa-me em paz. Isso. Desvio ali. Ah, pois é. Bora, bora, vambora, vambora. Eu vou ficar com... Olha, eu vou ficar com o geladinho. Olha, olha, olha a fogueirinha. Isso, bora, bora, bora. Vamos lá para o fundo. Tenho paciência. The very winds of Northern must blow here. Não, Zé, não caias. Olha, nós a ficar todos com os geladinhos, Zé. Tenho que partir esta merda, não tenho, Zé. Pois tem. Isso. Vamos lá para sarar, que não me deixa cegar. Isso, triple kill. Chupa, Zé. Opa. Bora, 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 bora. Vamos fugir. Olha a cabeça ali. Olha a cabeça do lobby. Ai, já estou com medo, Zé. Já estou com medo. Está-se também, está-te a passar. Pronto, triple kill. Nós estamos a arrasar isto. Checkpoint reach. Pega, Zé. Não. Vai ser aqui o boss, não vai? Estamos, Zé. Bora lá. Vamos, eu quero ver um boss novo, cara. Isso, isso. Corta tudo, corta tudo. Isso. Vai te defender, não. Bora, bora, já está, já está. Isso. Opa. Uma, mais um upgradezinho. Nós estamos a ficar uns guerreiros do caralho. Ué, lá foi o jogo ali com o caralho. Não fuja, Zé. Aqui é o pai. Pega, Zé. Mais uma bancazinha, não é? Vambora, vambora. Não, Zé, deixa ficar isso. Tantos maluquinhos pequeninos, cara. Tantos gremlins. Bora, isso. Ui, olha aqueles malucos. Olha, olha, olha. Então. Não, não, não. Isso. Não. Já foi, Zé. Chupa, Zé. O que é isto? É gelo? Nós não vamos cair? Foge, foge, foge. Vamos para ver a fogueirinha. Isso. Deixa aí. Um maluco aí, Zé. O que é isto? Isto é para eu fazer patinagem artística, João? Não, não é. Bora, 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 bora. Sempre a correr, sempre a correr. Isso. Deixa-me em paz, deixa-me em paz. Nem doeu, nem doeu. Bota, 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 bota. Isso, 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 isso. Aqui mais uma estatueta. Um sacado. Olha, eles querem roubar a carteira, Zé. Chupa, Zé. Camalhota marota. Bora. Nem doeu, nem doeu. Fica para trás. Ah. Bora, bora, olha aqui a gruta. Está quieto, Zé. Deixa-me também ver para aqui atrás de mim, eu vou cagar, Zé. Olha aí. Que é isto, maluco? Final Arena. You cannot return after... Não, quero entrar, né? Olha que especial. Olha para isso, jogos. É o jogo. Olha o gajo. Olha o gajo. Oh, não. Oh, Zé. Que é esta merda aqui? Não, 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 não. Isso. Caralho, já estou... Chupa, Zé. Não, não. Isso. Dá-lhe. Foge, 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 foge. Vamos ver o especial. Isso. Não, não, aí não, aí não. Isso, dá cabo. Isso, isso. Agora sim, estou a gostar de ver. Não, foge, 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 foge. Não, não. Isso, para aí, para aí. Que é isso? É para eu ficar quente? Aí é para o restaurante. Não, não, não. Isso. Isso. Quero baixo, vai fugir. Olha aí, vai maluco. Vem ter comigo, então. Pega, Zé. Foge, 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 foge. Foge, foge, foge. Isso, restaura bem.
Estamos, acho que vamos dar cabo do maluco. Olha, três agora. Depois chamam os teus irmãos também. Não estou sozinho como um homem, Zé. Isto é para eu me aquecer, não é? Opa, isso, calma, que elas estão melhor do maroto. Vocês já sabem como é que é. Foi não. Olha, ele foi ali para cima outra vez. Zé. Não, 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 não. Isso. Vamos lá. O que é isto? Está quieto, Zé. Opa. Vais partir o gelo? Não. Não, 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 Zé. Olha aí. Vamos dar cabo do bosta, João Culo, olha ali. Pumba, se para estar aqui. Não, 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 não. Ah, pumba, nossa, se fomos fudido. Aquela cambalhota maluca, olha, vinha ali aqui para baixo. Anda aqui, ó pai, então, Zé. Pega, não, não, larga, larga, larga. Isso. Cara, eu estou a fazer, usar o ele sem para nada, Zé. Estou engano no tom. É muita pressão, é muito. Olha aí, pega, Zé. Não, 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 fica aí. Olha lá, vinha ali com os irmãos, Zé. Puta com um homem, dá boquilo, não somos fodidos. Isso. Queria desviar ali do Kamehameha, quase. Está quieto, não é? Puta com. Isso. Agora vai lá para cima, não vais? Os vais. Olha aí, olha aí. Onde está a cabelo? Onde está a cabelo? Não, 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 Zé. Vamos lá agora. Isso, dá para lá nele. Foge, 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 foge. Não, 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 isso. Vamos embora, vamos embora. Pega, Zé. Cara, agora que eu vou voando agora. Isso, fica aí. Não, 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 não. Faz, faz, faz. Isso. E agora eu vou morrer, meu Zé. Pois bom. Eu andei a usar o zelo sem querer. E agora vou levar na tromba. Faz, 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 faz. Olha lá, Dark Souls da vida. Quase, jovens, foi isto, foi quase. Então é isto. Espero que tenham gostado, vocês podem ver o jogo bastante porreirinho, na minha opinião, para quem gosta de Diablo. Digam-me aí o que é que vocês acharam e eu acho que vale a pena vocês experimentarem por vocês. Depois digam-me aí o que é que vocês acharam do jogo. Então tudo bom, todos obrigados por aquele apoio fantástico, vocês são fodas e até o próximo vídeo. Fui!